jovens que estão na Europa, comece por não papel, né? Não papel. Boias, liquiera campo veterinário. Boias, liquiera campo de veterinário. Tudo que jogadores que botam gaba, a voz que não papel na Europa, sobre seleção, voilà, sobre não sei o que, desenvolvimento do país. Ele que era veterinário, assim tudo e era campo. É tudo e campo. Que jogadores que botam, como eu não falo com a Seba de Guiné, para jogar na Unde, tudo jogou ali. Supondo deles. Só quem que sai com menos de 18 anos. Mas se não, agora é tudo jogou ali. Ele que era veterinário, campo. Esse ficar no tempo de Guiné de Cabral, tempo de Luiz Cabral. Gosto não, papia. Boias. No regime próprio, no regime de partido que não apoia tudo, a mim apoia o primeiro DSP. Que capa que campo? Quem que vai me ensinar a recuperar campo e DSP? DSP vem com um projeto para ir para o Banan Centro, olha como que falei para mim? Centro multifuncional, ali na escola, e era para Angola que era fácil. Para pular que através da estrada, ter campo de Luanda, e dar volta assim, e sair na televisão, ler para a gente estar jogando para meter de noite. Mas antes de DSP, gente que manda na PS, eles que acabam de campo, que botam os comandos de fim de cinco, botam donas, saclatas como governantes, eles que arrebentam aqui a causa em tudo, é acabam de campo. Que manda jogadores que estão produzindo, esse bruto de campo que está ali. Gosto de ficar zona morto, nada que tem, nada que compro dentro. E boa acha que é justo. Um papiaguinho, assim, boca, guerras. Olha, o que é por dentro disso? É obra faz mais aqui com 20 anos lá. Peixe para vocês, marque 20 anos de obra cá por cá. 20 anos por aí. Essa obra não fica obra, ninguém não fica essa. Teos ali, de onde é que está? Lá, ninguém que mora, nem porta, nem janela, nem nada. Mas campo que marca ele. Vai ser justo. Não apoia ainda, vou subir o DSP. Para DSP salva, vou me somnar gente como a juventude de partido. Como é que eu penso que eu vou poder vir me falar? De uma estrada, gosto. Não mostra a vossa estrada. Vou de entrar nesse. Um dos fundadores do partido, líder do PS, de 80, que toma o poder, Jomeranino Vieira. Essa entrada de Cauro Siminheiro. Vou de vir. Vou tomar nem âmbito, não levar nem âmbito. Mas não tira desse pelo lado, desse pelo Casmati. DSP que se novo clã, boca mate naquela. Que antigos que estão a combater DSP dentro do partido, outros estão fora. Bacadou, quando luta combater DSP. Oche Nazaré mora ali. Cadou também mora ali, Cadou também ali, Cadou Gonçalo, Cadou. Bode Bruno, essa rua de Mingerre de Nino Vieira. E que outra coisa, Mingerre de primeira é. Bom, fala-me, toca Nhara. Nhara fala Mingerre de primeira dama. Primeira dama, Mingerre de Nino. E minha vizinha não. Que botar baba que na história. Boye li Cauro Sirma Salomé. Li. Le que morre li. É cá esse li. Do gol estrada. Ali casa de Mingerre Nino. Nino Jombra Nino Vieira. Ngara de fiz pa que são de li que Nazaré mora ali. Li. Boye li. Esse casa de Nazaré. Mingerre Nino. Boye no ano 2022. Que é que eu compro ali? Que é que a gente compro? Depois, tempo nisso, após o ministro que passa, né? Ministro de Nino, o que é que eu vou compor ali? Esse é o lado da televisão. O que é que eu vou compor? Bom, eu falta de respeito, se só quando eu compor, se só quando eu compor, como é que está na própria? Compor, me seu beijo, correr cá para filmar. Logo, vou arranjar a ocasião para poder tentar faltar correr respeito. Não está meu bom colega. Meu bom, baba, não está meu problema. O que eu estou passando para mais coisa? Se filhos, não quero nome. Não quero nome. Filhos de Nazaré. Nazaré Mingerre Nino, lê. Ali com o Salomé, lê. Ali com o Nazaré, lê. Lê que o Nino estava, quando saí de Joana Granja, Nino estava ali. Quando tudo está fechado. O governo da terra, para bom interesse pessoal. Bom, me falta de interrespeito com o Magacibique. A não falar, a nós jovens conscientes, a nós, desse pé que levaram para trás. Para ficar mais claro, um contra mil milhões. Até não teve discussão com manga de gente no partido. Jovens do partido que não falaram com o Magacibique. Nisso desse pé sair no partido. Espera um minuto, na câmera. E vou furando a cara. Bona finge, e tem manga de gente que um papo que era privado. Eu falo como, nem se despe sair partido. Pense mais despe grande, pense. Cabral morre, nada que sei. Não quero ter um bom nome, para que se não dê respeito. Mas vou fazer parte da estrutura do partido.
Mas bom a falar no privado, como se desse pessoas na partida, isso não é nada. Porque vou ter, vou por ter mar que desse bem. Cabral sai na partida, o partido continua. Quer saber que? Um homem boss, não pode ver na privada, um cara de bom nome. Na conta boss, ou que desse pessoas, não, uai, deve morrer em coisa que era que desse pessoas, não põe um pé lá no outro lado, também não tem bom tempo para também discutir com você. Júbilo, esse, ali televisão nacional. Televisão nacional de peixe, ali, a boss comandante de peixe. Bota os furtos dinheiro, bota uma casa de estado, tudo fica aquele, ali. Vou assim entrar na Portugal e comprar umas casas que não dinheiro. Vou pensar em tudo. Que tempo? Nunca se vi nada de política, nunca tão interessante na própria. Não estava a jogar com fome, não com fome. Nino passa, Nino, cabe. Quando ela quer comprar, mas Saturnino, só tu quer saber o que é? Só mentira, afinal, vou contar, gente. Não que temos. Nunca se vi nada. Ou que não vai à escola, é para um sapo saltar, da hora de jogabilidade, não estou contente mal. Afinal, mentira, só mentira. Ali, Júbilo. Ali, essa televisão nacional do país, de um país. Televisão nacional de um país. Júbilo. Esse é a dança que vai ficar. Vou descer para mas para vir juntar com esses irmãos. Se só gostava na governo, na partido. Brahma Camarçã na partido. E junta. E discutir com o Congresso do Cacheu. Bora gerar confusão, para dividir eles tudo para o povo. A despe, a cara despe na baila. A cara despe na baila, para a oi. Ela despe na saia, boy. Ela despe. Boy despe. Esse despe que não vai sim. Ela. Boy strike, despe também. Homem de gente bem para juntar que gente canta em ti. Por o computador, ela coincidência. Ela despe na baila, boy. Despe que não vai sim. Que cara branco lá despe que sai diante. Lá despe, ela despe que não vai sim. Boa. Boranta, boa rumo na peixe, boa rumo, bom crava, bom mandei, bom charlatão, mas falta de respeito com uma. Como as jovens de partido, mentira. De um caminho, esse estranho. Que na, é caminho que tem na Portugal, este é na Angola. Nem é que eu vou ver o caminho que eu tenho. Está a 100 metros de casa desse pé. A 100 metros. Brancos que moram ali. Brancos. Ali casa da A. Lopes. Esse é A. Lopes. A. Lopes. Papel de Otávio Lopes. Um som que não dizia desse pé na partido. Otávio Lopes. Essa casa do papel. Otávio Lopes. A boa, o papel matina da na terra. Enquanto eu canto, o candidato. Olha, não sei para que são ligas. De ver o linha que desce para o Cruzi, era do papel, que o papel fosse Nino, Otávio Lopes, esse caso do papel, Burma que mora ali. O papel matina da na terra. Furta dinheiro, tudo é como o tudo lá, de fica bom. Para boa coisa que a gente. Vem cá para o campo. Lepsimente. Já, vou te falar. Gosto está na entrada principal de DSP. Voilà. Gosto agora, bora. Boa caminho que desce para todo dia. Num país normal. Esse com alguém de nível de DSP. E que é o programa de país que tem que dar condições. Bom nível de estrada, que DSP está para estudar. Bom papel na diáspora, bom na soma, bom papel na gente que tem. Gosto não vai nesse. Bom jovem caminho que DSP está indo tudo. Como com alguém de tipo DSP está indo com a estrada? Se não, um Mali, não Mauritânia, não Conakry, não Senegal. Sonko. Um Sonko no Senegal, um celular na Conakry, por ele na Conakry, mas jubile, essa estrada, esse que vou ficar gente, a voz que manda na peixe, a voz que cria de, ali corre, Marçami, ali, um passado, Marçami, ali corre desse pele, esse, a fim de muro, brancos que moram ali, brancos, a mim não lembra que tempo, não sabe, ali corre desse pele, vou jubile, aí que vou falar, gente acusar que me furta bilhões, vou jubile, porta. Esse alguém que furta bilhões. Esse é qual a reporta que furta bilhões. Se porta um parceiro que porta na minha casa. Será que na barra desse furta bilhões? A mim que tá conta mentida. Bora já, babá na conta. Esse porta de garagem de DSP. DSP, esse porta de garagem. Ninguém que troca tem. É alguém, será que alguém furta bilhões na Guiné e diz bilhões? Onde é que vai pôr? Onde é que pôr? Pra gente que na acusa conta, onde é que homem põe dinheiro? Ali se calhar, que morre. Te vizinho. Tem vizinho desse, tem na casa mais bonita ali, vizinho. Vizinho para secretários, para coisa lá. Olha. Arcido Cante, de madame. Arcido Cante, que sai de peixe, vai madame. Bob direito. O senhor, meu povo, que está avançado. Boca tem. Ali se casa Arcido Cante. Arcido Cante, que vai madame. Ali, Arcido Cante, de peixe. Olha, liba. Branco, só que mora, vai. Gente que governa terra mal, é roubo, é que tudo fica, se filhos ficam morando ali, é tomar cor branco tudo, não fica, não contra coitado. Ali que é o Arcido Cante de peixe, que vai madame, ali se casa ali.
Se mura probabil asta e în condiții de că mură de desipe. Alele. Voilà. Arsilo cante. Boie boie cu arsilo cante. Se cau probabil asta e în condiții de că desipe. Agora, a mi dai un punct gente. Gente tanto junta. Gente tanto pare cu se bodi ses. A vos jovens estamos com a contribuir na conta, mas só conta mentida. É outros que não diaspora, só conta mentida, que nem noção de real do país. Ninguém é noção, como a ti. Epa, eu vi sim, bem contra, sim, contra firmado. Corre mar fame. Mísseis de pesca. Se vira à esquerda ali, corre mar fame. Ali à esquerda, mar fame. Não é grande. Me vira à direita, corre nirma. Mas filho de nirma, que firma assim. É corre nirma. Para você ver como. Se a bola tem desse talvez se filhos, se primos, se sobrinhos, mas tem desse pé mil umbias. Mas tem desse pé, em termos de família, vizinhança, mas tem desse pé mil umbias. Bom mundo, não dá. Mas está acontecendo aqui, baralho. Liga desse pé da volta. Tudo é eleição, mesa está fincada ali. Boa ali. Liga desse pé da volta ali. Liga mesa está fincada desse pé. A linha bancária, bancária principal, a linha bancária. Lá. Boa linha bancária. Chuba que põe bancária, gente que assinta. Essa linha bancária ali. Liga desse para o outro. Mesa da finca ali, o mesa da finca ali. Ali. O mesa ali, outro mesa ali, pai. Liga desse para o outro. A linha bancária, né? Negócio assim também. Botei desse. Jovens de metal assim tudo, e meninos. Boa bata manda, boa boca, abre guerras, boa continuada, falta de respeito. Esse é bom colega. O cara no papel, bom. A gente está comendo farta. Boa, boa, boa. Que ajuda, nós? Não mostramos cor nem papel, não é que me pariu. Sim, baixinha! Boa tarde. É minha caro esse. É caro esse. Campanha de peixe grande é caro esse. Esse é minha caro esse. É na Alemanha que compraram. Campanha de peixe grande esse. Gervásio. Vou falar de Gervásio. E não era para minha caro. Gervásio que é vindo de um bias. É caro, não disse ele ainda aquele. Pova se trói para desse pé. É caro esse. Licor de papel. Lê. Uala. Na casa mais frente lá fundo, de cor de papel. A voz que na copa, o mundo lá, papel sacrata, como a cor de chulo, barulho. Não é isso, não é isso, tico-tac. Olha a minha Mercedes de fim de semana. Voilà. É minha cara, peixe grande esse. Já lá já anda nesse, esse vidrito. Volta a respeito. Esse carro de chuba. É forte, tanto bem, não tem bom tempo. Muito ruim, meras sacratados. Não vou matar lá antes. Você pensa em papel, outros não fica mal. Sim. É rotura, é rotura, me pinta as peças, é rotudo, tudo, me que mete bandeira, tudo, cartaz, tudo lá desse, é rotudo, assim, tudo. Mas me que chefe de rua, não tem quem não manda em rua, nem rua, me que tá mandando em rua. É as minhas ruas, me que chefe, nem rua. Já! A linha, me que não vai assim, a me que chefe de rua. Eu vou nem faltar respeito. Como a minha colega, como a minha peixe, assim, uma gente de peixe. Quem mais vai ser peixe? Falta respeito. Desce, assim, eu vou aí. Lê, eu já não falava as coisas da América Gomes. Bora discutir para somar na conta metida para tentar pudindo para dar na minha nome com a Ricardo. Que mate, era o mundo da América Gomes. Lê que morre, né? Boa casa, ela se fixa lá. Era o mundo da América Gomes, mais pai Adelino Gomes. Ela se fixa lá. E minha colega de escola, de liceu, ele que punha em contato com para Patrícia América que está na altura lá, ela é sentada. Esse casa, uau, lê que morre, né? O bom falta respeito. Eu já não falava as coisas bobalho. Toma aqui palhaças, palhaços como. Não, Coreia que se vinha com uma câmera que vem. Amigo, liga a América com a mim. Para vir apoiar desse pé. Montruz de merda. Ali, corre, sermão. Ali, não é conco ali. Ainda que não buscava vida aqui tempo. Ali, não é conco ali. Vai ali. Ali, não é conco. Não está buscando vida. Vou de direito. Esse não é conco. Voilà. Ali, não é carro de campanha. Ela quer reventar na campanha tudo. Para desse pé. Bom, não falta de respeito. Mas é um bom colega. Vou mandar um mancos de merda. Que até correu, cai morto. Quebrou aqui o segundo pé. Mete dentro do cadeira. A mim quando eu falo transmitir, eles vão entrar a proveitar. E querem que me aproveitar, pega pegar o mandarano. Se me aproveitar, furam na cara. Furam o seu carro, fala coragem, que ninguém mandarano, é bom para que me estenga. Mundo ruim de merda. Falta respeito. Porcaria. Não pera, vos. Não pera, vos. Baixa de nível, tem na chão. Lê, nisso é terra, não rola. Bem dormindo na terra, não rola em outro. Mas na lepto, tu lepto, estou contente. Porcaria isso.